gente! A TV Padre Cícero está aqui, na concessionária do Grupo Cevema, Fiat, Peugeot e Citroën. Vamos conferir como aconteceu o lançamento da nova picape Titano. É a primeira picape média da história da marca que chega em três versões, com forte disposição ao estilo off-road. A promessa é ganhar o lugar de destaque entre as picapes campeãs de vendas do Brasil. Uma recepção especial, com direito à música ao vivo, foi feita para receber os amigos e clientes que vieram conhecer de perto esse carrão. Já tínhamos aí em plena ação de vendas a Fiat Strada, o Fiorino, a Ducato, né, o próprio Escudo, a Fiat Toro, que é outro case de sucesso, e agora chega a Fiat Titano para engordar, acoplar, trazer mais benefícios para o nosso cliente final, né? Então faltava esse carro para o nosso portfólio. Com a chegada da Titano, nós vamos atender praticamente 100% do segmento. Luciano, agora eu queria que você apresentasse para os nossos telespectadores essa máquina aqui, que inclusive é uma segunda versão intermediária, é isso? Isso, maravilha. Nós temos três versões. A versão Endurance, que é uma versão mecânica, 4x4, todas elas 4x4, todas elas com motor 2.2, 180 CV, então muito robustez. Então seria Endurance, Vulcano e Hurt. Essa versão exclusiva aqui seria a Vulcano, que é uma versão mais clássica, uma versão bem completa de série, né? Então você pode notar aqui na frente ela traz uma grade frontal com preto brilhante e o cromado, farol de neblina, roda de liga leve 17, um carro bem completo. Vamos conhecer mais o carro. Bom, trazendo um pouco aqui para a traseira, a gente falar um pouco da carga desse carro. Nós trazemos aí até nossa belíssima moto Yamaha do Grupo Cevema também. Você tem uma capacidade de carga de 1.314 litros, né? Uma capacidade volumétrica muito boa. Você pode trazer aí 1 tonelada e 20 quilos, então ela está totalmente alinhada com todo o segmento. Um carro muito robusto. Você pode rebocar ainda mais 3.500 quilos no translado de reboque. A gente falando também aqui um pouco da parte frontal, na versão Ranch, a gente traz os dois bancos elétricos, tanto para o motorista como para o passageiro. Já nessa versão Vulcano, a gente traz bancos e couro, mas com movimentações manuais. Então, quem quer algo ainda mais confortável, também tem a subida de gama. Então, traz muito mais benefício para você. Ela traz uma direção moderna, com aba reta, multifuncionais para o som, piloto automático. Você vê a versão acoplada aqui, um 4x4, 4x4 reduzido. Em especial, esse carro também tem a oportunidade de fazer a gente rodar no dia a dia trajetos, com alguma dificuldade, mas dificuldade mínima, onde o 4x2 você pode utilizar e fazer um bloqueio do diferencial sem precisar utilizar o 4x4 dele. Então é um carro hoje muito versátil e muito robusto. E aqui a gente tem também uma multimídia embarcada, né? Uma tela de 10 polegadas, onde você pode interagir, conectar o seu celular, atender suas chamadas, utilizar um navegador de GPS, com a facilidade e a visão da tela maior embarcada no carro. Aqui você vem trazendo o câmbio, você tem um câmbio com uma manopla muito legal, muito bonita, muito elegante, né? E facilidade de acionamento. Hoje, utilização de ré, o que é bacana nesses carros são equipamentos hoje com câmeras de 180 graus. Na versão Ranch, a gente tem uma câmera de 360 graus. E até dá a possibilidade de você fazer cliques na tela e fazer mudança de posicionamento, de visão. Mostrar aqui um pouco o conforto traseiro aqui para vocês. Esse carro é equipado com bancos de couro, então você pode ver um vão livre sensacional, uma acomodação muito bacana. E ainda tem algumas comodidades de banco aqui que você pode ter guarda-treques inferiores, né?
titânio, é uma caminhoneta maravilhosa, uma linha de postura e um veículo de boa apresentação, bom desenvolvimento, boa economia, ao nível de competir com qualquer outra marca. Então, estamos aqui na Fiat Cevema, prestigiando esse grande evento, que é o lançamento da Fiat Titano. Uma lacuna que foi preenchida no mercado automobilístico, que é a picape, nesse porte. Está de parabéns à Fiat por proporcionar isso a todos os seus clientes da marca que estavam querendo uma picape. Conforto, tecnologia, design e segurança são itens garantidos nessa máquina que tem vocação off-road e que promete ser uma das mais novas sensações de picapes no Brasil. Titano, ela está lhe esperando aqui, na concessionária Cevema, em Juazeiro do Norte.